O que você tem lá pra cortar lá, sabe? O que lá que eu te falei que você aqueceu lá no lá? É, ela vai. Você tem que pegar e fazer com ele. Você faz de 60 coisas. Bom. Nem do jeito que fez a aiola aquele dia. Eu ofereci ele o meu que pagou em 500 contas, nem ligadinho, transferidinho. Ali, assim. É, isso aí, vocês estão achando bem. Não é, assim, o valor do passarinho. Ah, meu Deus. Negócio assim. Eu não estou perdendo aquele passarinho, ficar com o resto tudo. Ficar com tudo. Eu fiz o registro por causa do passarinho. Aqui nenhuma nunca ficou feita. Fica não, bem. Nunca ficou feio, ficou, Fabinho. E nunca parou de passar. Se eu tivesse apanhado esse passarinho,